Ia! Toma! Morra! Deixa eu jogar esses dois aqui agora. Prontinho! Aqui! Ai, desculpa. Obrigado. Ai, meu Deus! Vocês pediram por isso. Feito. Muito bom. Aí, parabéns. Obrigada. Vamos lá. Meu Deus, quem diabos é esse cara? Credo. Ai, não. Não olha pra mim, não. Você é feio pra burro. Ai, não. Essa não. Sujou, rapaziada. Vambora. Uau. Essa não me deixa em paz. Oi, TV Woman. Oi, como vai? Boa sorte aí dentro. Se cuida, viu? Eles estão vindo. Isso, muito bem. Essa não. Ele veio também. Espera, o quê? Você não tinha morrido? Como que você voltou? Veja lá como você conseguiu voltar da morte. Você irá morrer de novo. Essa não, TV Woman. Não queria ter feito isso, mas ele voltou, traíra. Eu irei acabar com todos eles. E você pensa que é sua mulherzinha? Sim, os titãs chegaram. Agora você está lascado de mim. Ah, você de novo. Sim, e eu tô muito feliz que alguém irá morrer hoje. Você não tem saída. Você não irá fugir a nenhum lugar. É o seu fim. Seus idiotas. Vocês não têm ideia do que está por vir. Que seja o que quer que esteja por vir, você não irá mais ver nada. Já vi que eu vou ter que derrotar todos vocês. Vem pro fight! Chegou a sua hora, G-Man. Você não tem escapatória. Sem saída. Seu otário, eu só preciso dar a volta. Você não tem escapatória, G-Man. Chegou o seu fim. Você não tem ideia do que está por vir. Sua televisão dos infernos. Sim, eu sei o que está por vir. A sua cabeça irá ser cortada. Pelo cientista! Isso não me afeta! E isso daqui afeta? O que você fez? Agora eu vou cuidar desses caras! Sai daqui! Para agora! Não, você não consegue me machucar com isso. Ah, é? E com isso daqui, então? Esqueceu de mim, foi? Prove do seu próprio veneno. Oh, minha cara. Ei, espera. Me deixe em paz agora. Oh, minha cara. Jimmy, você é um idiota! Agora você vai ver o seu! Você não vai ver nada! O que que deu em você, seu traíra? Pegou o seu fim, Jimmy! Tá a fim de pegar um bronzeado? Toma! Cai fora! Você não vai me pegar, seu otário! Falou! Ai, não! Sai da minha perna! Ai, não! Eu perdi minha mão!
Você tá afim de matar nós dois, é? Agora eu tô irritado! Larga a minha cabeça! Larga a minha cabeça agora! Segura essa, seu bicho feioso! Toma! Toma! Sai de perto de mim! Ah! Ah! Já chega! Volte a ser do meu time, Speakerman! Nunca! Seu lixo! Então é assim, não é? É assim mesmo! Seu idiota! Eu vou te pegar agora! Escapou por pouco! Mas agora quero ver escapar disso! Meus olhos! Ei, espera aí! Eu irei sobreviver! Falou, seu otário! Não pode ser! De novo não! De novo não! Eu vou caçar esse monstro até nos infernos se for preciso! Eu tô destruído. Cameraman, me ajuda. Vem aqui. Não se preocupe, você está salvo. Só precisamos nos recuperar. É, fazer o quê, né? Vamos lá, pessoal, em frente. Oi, agente TV Lisão. E aí, não insular na quando ver isso. Sim, com certeza. Cheguei. Prontinho. Obrigada. Sai fora daqui, seu monstro. Não, minha cara. Muito obrigada, te viu, homem. Ai, minha bunda. Eita, o que será que tá acontecendo por ali? Piu! Minha cara! Essas cabeças de privada dos infernos. Logo, logo, todas elas vão ser extintas. Mas vamos lá, o que, que temos por aqui? Espera. Ataque! Atirem! Espera, pare! Não acredito. Número Woman, é você? Sim, sou eu. E vocês são humanos? Sim, fomos os últimos que sobraram. Que incrível. Mas por que vocês estão nessa sala? Porque todos nós decidimos nos unir. Pra poder nos proteger, você vai nos ajudar? Sim, com certeza. Pode contar comigo.